Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a Bruna, fotógrafa da Live Here, e eu vou mostrar para vocês uma kitnet que está sendo reformada aqui pertinho do centro de Barão. Ainda está em fase de obras, mas está quase tudo prontinho para morar. Aqui é a parte da cozinha. Está ficando bem bonitinho. Uma kitnet bem espaçosa, super bem localizada, pertinho do Pão de Açúcar também.